Fala, galera! Beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos ao episódio de Dripcraft. Nossa linda parceria de Minecraft com mods no Minecraft 1.16 com nossos amigos lindos, maravilhosos e cheirosos do nosso YouTube Brasil. E no vídeo de hoje, minha gente linda, Lajota PVP finalmente vai conseguir tunar sua armadura no nível máximo. Porque pra quem não tá ligado, nessa saga da armadura, que tá sendo muito trabalhosa e legal, eu tô fazendo várias coisas pra conseguir evoluir no mod do Blood Magic pra fazer nossa armadura tunada. E hoje, finalmente, a gente vai conseguir isso. Pra quem não tá ligado, nos últimos episódios eu vim trabalhando na reforma da minha base, no altar do Blood Magic e até nessa mob farm aqui pra conseguir farmar os itens, o sangue pro Blood Magic. Então é um bagulho bem trabalhoso. E também fizemos upgrade do nosso altar pro nível 4, que é o penúltimo nível, dá pra ir pro 5, mas eu acho que eu não vou precisar ir pra ele. Então hoje nós vamos fazer muitas coisas. Mas antes... É, amigo Goblin, não tá fácil pra ninguém. São 10 da manhã e eu tô sozinho no servidor. Não tenho ninguém pra conversar e nenhum amiguinho pra trocar ideia. As únicas pessoas que tem no servidor é o Bruninho e o Dan. E eles nem estão online, eles estão parados. Alguns de vocês acham que eu ia ficar triste sozinho sem ter o que fazer, né? Até você acha isso, né, Sr. Goblin? Não é à toa que você tá aqui parado olhando, né? Mas não, Sr. Goblin. O mundo é belo. O mundo tem a solução pra todos os problemas. Se eu tô sozinho e quero arrumar pessoas pra conversar sobre jogos, animes, memes ou qualquer coisa que eu goste, tem a solução. Project Z. O que é Project Z? Project Z é um aplicativo para celular no qual você pode achar alguma comunidade ou pessoas que gostam da mesma coisa que você e conversar sobre. E muito fácil. Ó, veja, cara. Estamos aqui no aplicativo e eu vou criar minha conta. E ó, logo de cara ele vai falar: insira o seu código de convite. Aí ó, nessa tela você coloca o código Lajota. Assim. Vale lembrar que é muito importante você usar o código Lajota, porque assim você vai pro nosso grupo praticamente direto, tá bom? Pronto, facinho, né? Aí agora a gente faz o nosso cartão Z, que é basicamente uma forma da gente se identificar pra galera, pra todo mundo saber como a gente é e do que a gente gosta. Ó, eu coloquei um fundo de One Piece, porque é um anime que eu acho muito da hora. Agora vamos colocar uma foto de perfil. Ó, eu coloquei essa fotinha aqui da Kana comendo sorvete, porque eu achei engraçada. E colocar meu apelido, obviamente, né? Porque todo mundo tem que ter um nome. Eu colocar Lajota PVP. Dá pra colocar, tipo, do que eu gosto. Então eu gosto de... Yo! E agora, a melhor parte de todas. Você coloca coisas que você gosta pra poder achar pessoas legais. Então, por exemplo, eu gosto de anime, eu gosto de jogos, eu gosto de memes e eu gosto de ciência e tecnologia. Eu acho legal. Ó, por exemplo, aqui já tem uns meme bom aqui, ó. Quem aí é do rock? Aqui é do rock. Ou essa enquete aqui. Qual é seu anime favorito? Bom, eu gosto muito de Naruto, Hunter x Hunter e One Piece. Os outros eu não cheguei a assistir ainda, mas eu não sei qual votar. Eu vou votar em Hunter x Hunter só pra ver o que a galera vota. Vamos ver. Ó, a maioria gosta de One Piece. Legal, né? Mas vamos falar do que importa. Se você quer se sentir em casa e falar com pessoas que você gosta, vem aqui no negocinho de pesquisa, escreve LGGJ e clica em grupos. Entra nesse primeiro aqui. Esse é o nosso grupo, galera. Já tem mais de 6 mil pessoas. Tem até um chat do clã do Joelho Dourado. Ó, e por exemplo, aqui tem várias coisas de Minecraft, como o maninho aqui que foi pro Nether. E, obviamente, animais fofinhos. Porque todo mundo gosta de animais fofinhos. E sem falar das novas funcionalidades, como o chuveiro de emojis, que quando você digita feliz aniversário, sinto sua falta, eu te amo, você vai obter um montão de emojis na tela. Então, bagulho da hora. Enfim, tudo isso e muito mais no Project Z. Entra aí no aplicativo, baixa aqui no link na descrição, usa o código Lajota e entra no nosso grupo. Fechou, então? Project Z, muito obrigado por patrocinar o vídeo mais uma vez. É nóis. E bom, quem puder passar lá no anúncio pra ajudar, tamo juntasso, fechou? Aliás, oi! Bom, gente, como que vocês estão, galera? Suave? Aproveitando rapidão que estamos dando uns avisos. Quem quiser deixar o gostei no vídeo aí, deixa o gostei, que fortalece demais o Mano Lajota. E se esse vídeo aqui chegar a 30 mil gosteis, eu posto 3 vídeos amanhã, fechou? E um deles com a galerinha do mal, que é Capuno, Garden, Letim, Diazão, Sam, Ayu, essa galerinha da hora aí. Dá pra chamar até o Forevin. Enfim, gente, pra quem não tá ligado, hoje a gente vai pegar a nossa armadura, que atualmente está com todos esses encantamentos, e a gente vai zerar ela. Basicamente, vamos olhar o último encantamento dela, que é o mais importante. Esse encantamento é o Health 5. Significa que ele aumenta a minha vida no nível 5. O rolê é, dá pra ir até o nível 10. Pra evoluir o bagulho de vida, a gente faz o quê? A gente toma dano pra perder vida e regenerando. Quando regenera a nossa vida, a gente ganha pontos de vida. A treta é, a nossa armadura é limitada, a gente só pode evoluir até o nível 5. Aí hoje, depois de fazer todos esses upgrades, a gente vai conseguir desbloquear os limites da armadura, ultrapassando isso pra conseguir chegar no nível 10. E é o bagulho que eu tava mais esperando até agora. Bom, a primeira coisa que a gente vai precisar é fazer um bracelete de treino. Daí você pergunta, Lajota, pra que serve esse bracelete de treino? Eu não
O Danzo me atacou do nada. Bom, tudo bem que eu tô usando uma armadura de diamante do nada a ver. Quando eu tiver com a minha armadura equipada, Dan, relaxa. Mundão gira, os vacilão roda, Dan. Pode ficar tranquilo. E viu, gente? Vários se pagam de amigo, mas tá na crocodilagem. Enfim, esse bracelete de treino funciona mais ou menos assim. Ele é um bracelete que, na real, ele é um bagulho bem fácil. Eu vou craftar ele, vou mostrar pra vocês, mais fácil. Pra fazer o bracelete de treino, eu vou precisar pegar um bar de reagente e jogar diamante junto na Alchemical Array, que é aquele negocinho que a gente bota no chão e faz um ritual louco. Porém, antes, para fazer o binding reagente, a gente vem na nossa mesa alquímica, coloca a nossa orbe de sangue com pólvora, redstone, glowstone e ouro. Tá bom, vamos ver se a gente tem tudo aqui. Porva nós tem, glowstone nós tem, redstone nós tem e pepita. Caraca, nós tem tudo, gente. Que da hora. Tá, e a gente bota a nossa orbe de sangue aqui. Vai funcionar já, será? Não, tem que ser uma orbe de sangue mais forte. Para quem não lembra, para fazer uma orbe de sangue mais forte é até que bem fácil. A gente só tem que botar um bloco de ouro aqui junto com muito sangue. Então, vamos ligar nosso spawner e vamos farmar um pouquinho. E, ó, se você não tá entendendo essa farm e nem nada do rolê aqui, mano, significa que você não tá vendo a série do Mano Lajota aqui de Drip. Então, passe na descrição e tem um link completo pra playlist da série. Aí, também, se você quiser, entra no nosso grupo do Project Z, que foi anunciado aqui no vídeo, porque lá eu vou falar sobre Stonkscraft 2, sobre Topcraft 2, sobre Dripcraft 2, sobre Irmandade 2. Eu vou estar colocando os spoilers da hora das séries lá. Então, quem quiser, entra no meu grupo, fechou? Enfim, nesse meio tempo, nosso spawner já ligou. Então, vamos farmar sangue pra ligar aqui. Cara, vai precisar de 25 mil de sangue. Tomara que o nosso spawner dê conta, mano. Porque é muito sangue pra fazer esse negócio. Não, e eu pesquisei, Aldeão é um dos melhores mob pra se fazer isso. Mas eu acho que vai dar conta sim. Olha lá, ó. Tá indo. Já tem 15 mil de pontos de vida de 25 mil. Tá indo. Vai dar bom, eu acho. Ia ser bom se caísse mais Aldeão aqui. Ah, deu certo. Ai, ainda bem. Gente, fiquei preocupado. Bom, deixa eu vincular a mim. Quanto de sangue ele tem? Tá cheio, beleza. Então a gente vem aqui na nossa mesa alquímica e coloca a bolinha. Com isso, a gente vai ter o nosso bind reagente. Agora a gente pega um diamante aqui também e o nosso Arcane Ash, que a gente tem ele aqui. Agora a gente vem aqui no meio da praça, que é um lugar bonito, coloca o Arcane Ash, o binding reagente e depois o diamante, é isso? Vamos ver. Cara, é muito da hora esse ritual, né, gente? Da hora demais. Bom, com isso, a gente tem o nosso bracelete de treinamento. Ele funciona da seguinte forma. Mano, é da hora, hein? A gente vai clicar nele aqui e você vai ver que a gente pode colocar, tipo, aumentar o nível das coisas e liberar ou proibir outros upgrades. Vai funcionar mais ou menos assim. A nossa armadura tem, nesse exato momento, tem 8 encantamentos. Dá pra ter bem mais. Eu vou pegar esses 8 encantamentos e vou extrair da minha armadura, fazendo ele virar papéis. Para de fazer magia aí, por favor. Eu preciso fazer um experimento social com você. Tá, Eu te ajudo. Me dá um segundinho só, bem rapidinho. Ó, gente, vou ajudar o Apolinho no que ele quer. Mas eu tenho que explicar pra vocês que com isso eu vou ganhar mais ou menos 20 tipos de tomos desse daqui, desses papéis, né? E cada um deles vai ser a seguinte forma. Eu vou poder escolher o que eu vou evoluir e o que eu não vou evoluir, até qual nível. Então, no caso, o Health aqui, que é o que aumenta a minha vida, em vez de parar ele no 5, eu vou poder evoluir ele até o 10, ou até mais. Então, é isso que a gente vai fazer hoje. Da hora demais, né? Agora, deixa eu só ver o que um amigo Pupu quer. Calma aí, gente. Ó, gente, seguinte, meu hoje deu a pular nos bagulho dele. Se vocês quiserem saber o que vai rolar, o que rolou, passa no canal dele, que o vídeo sai ainda hoje, parece que de noite no canal dele. Porém, ele me deu uma poção de presente e ele falou que era pra eu testar no boneco de neve. Então, vamos. Nossa, mas ele morreu instantaneamente, mano. Vamos testar em outro bioma, meu Deus. Tá, se não me engano, pra cá tem um bioma de neve. Vamos ver. Ó, aqui em cima que neva. Vamos ver se aqui a gente consegue spawnar o bicho. Ó, um, dois, esse. Tá, por quê? Será que é minha armadura que tá fazendo isso? Bom, na real, gente, já que ele morreu duas vezes aqui, vamos testar aqui na Mind Dimension. Vai que aqui ele não morre. Sei lá, vai aqui, né? Sabe o que eu vou fazer? Eu vou tacar a poção direta nele também. Toma. Será que ele vai ficar super? Vamos ver. Fica super. Boneco de neve que luta sumô. Mano, esse bagulho é forte, será? Deixa eu botar a armadura e vou dar um tapa nele pra ver. Ele não vai me atacar? Engraçado. Não sei pra quem que serve, mas engraçado. Oi. Olha a bundinha dele. Mano, por que ele tá assim com as pernas? Eu não sei. Olha a bundinha dele, pô. Ah, não, velho. E ele não ataca, Zé. Ah, ele é do bem, né, velho? Vai atacar o mob do mal. Dá um nome pra ele, pô. Bert. Ele é o sarrador, né? É um sarrador, velho. Ah, é a posição dele. Então, obrigado pelo presente. Tamo junto. E aí, temos aqui então Bertinho, o sarrador. Aqui, ó. Bert, o sarrador.
Deixa eu guardar ele aqui pra outros momentos. Agora que a gente gastou a durabilidade da minha armadura, eu não sei como que vai ficar. Então vamos reparar ela mais uma vez, galera. Agora que a gente acabou gastando essa armadura com nossos testes, eu fiz uma Eterno Estela pra gente poder reparar ela. Eu quero fazer um esqueminha diferenciado que eu vi, que eu acho que vai funcionar muito bem. Vocês vão ver. Ó, primeiro, a gente vem pro Lajota Explorations, que é uma área bem distante, e nós dá uma voada pra bem longe. Pronto, estamos aqui numa área normal. O que eu vou fazer agora é pegar o meu Teasel, vou pegar em Draw Region, e eu vou tentar estragar o máximo que eu puder. Por causa que a Eterno Estela vai fazer um bug muito da hora, vocês vão ver. Não sei se é um bug, mas é uma coisa bem legal. Ó, o que eu vou fazer é pegar o máximo de teaser que eu puder pra torrar a durabilidade desse item. Aí, quando eu estiver pertinho de estragar, eu volto pra vocês verem a minha ideia. E bom, agora que a gente gastou basicamente quase 1 milhão de durabilidade no nosso teaser de diamante, eu faço assim, ó. Uma vez. E agora ele vai reparar tudo que eu tenho no meu inventário e vai demorar muito pra reparar esse item. Ó, agora na vida real são 4h35 da tarde. Vamos ver que horas ele termina. Aliás, vamos perguntar pra Nogal, pera aí. Vamos ver com o Apu primeiro. Ô, Apu, Apu. Oi, oi. Você tem algum item que você queira reparar? Não. Nenhum? Mano, meus itens, eles são toda a base de energia. Ele já tava isso aqui, ó, mano. Deixa eu ver. Repara pra mim. Putz, não sei se vai dar não, hein, Apu. Vai dar não? Cara, acho que não. Toma aí. Aí, valeu, velho. Mano, não, pior que eu não tenho. É toda a base de energia, velho. Eu tenho, ó, isso aqui é base de energia, base de energia, base de energia. Ah, não, fechou. Muito, eu vou ver se alguma pessoa quer, então. Tamo junto. Vale. Ô, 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 calma lá, calma lá. Você não tem uma membrana de Phantom pra me descolar aí, não? Não. Não, ok. Liga. Oi. Você tem algum item que esteja no seu inventário, armadura, qualquer coisa que esteja com a durabilidade baixa e você queira arrumar? Tem isso aqui. Tá bom, dropa aí. Se tiver mais coisa, pode dropar. Não. E ó, gente, vai reparando a durabilidade aqui do bagulho dela enquanto isso. E o meu ainda tá no 4 mil de 1 milhão. Vai demorar um montão. Tem mais nada mesmo? No picarete, espada, não sei. Só não pode ser de energia. Ah, pera que eu achei. Tem coisas aqui. Pode dropar qualquer coisa. Se não for de energia, eu tô reparando. Só esses? Tem mais alguma coisa? Não. Tá bom. Fazendo. Tô reparando pra você, ué. Eu sou um bom amigo. E, gente, tô reparando os itens dela. Reparei os meus. E o meu teaser tá em 5 mil de 1 milhão ainda. Caraca, mano, que da hora isso. Oi, não ouvi, desculpa. Algo me diz que tem interesses por trás disso. Tem não. Aí, tamo junto, tchau. E o nosso teaser ainda tá em 6 mil. Bom, esse vídeo vai ser bem legal, que a gente vai poder reparar nossos itens durante o vídeo inteiro. Seguindo aqui o nosso vídeo. Agora que a gente tem o bracelete pra salvar as melhorias da armadura, a gente tem a armadura arrumada. A gente só precisa fazer o ritual que arranca os itens da gente. E o ritual que a gente precisa fazer é nessa máquina gigantesca. Só que, gente, essa máquina é treta de fazer, hein? Eu vou precisar de ruta da água, fogo, terra, ar e dusk. Bom, tem alguns jeitinhos de fazer ela, mas eu consigo dar uma facilitada no processo, que é usando o Inscription to Dusk. Na realidade, o que eu vou precisar é de um montão de obsidian para poder fazer essa ritual stone, um montão de orbe de sangue, mais talvez uma só D, por causa que ele volta, e reinforce de slate, que é a do nível 2. Então aqui é duas vezes utilizada. A treta é, para fazer uma reinforce de slate, eu vou precisar de 2.000, vou precisar de 3.000 de life points. 3.000 vezes 4, 3, 6, 9, 12.000 life points para fazer 4 dessas pedras aqui. O problema é, eu vou precisar de 48 runas. E 48 dividido por 4, eu vou precisar de fazer 12 vezes esse craft. Então vai ficar meio caro. Então o que eu vou fazer agora vai ser pegar essas 48 pedras aqui. Então já que a gente vai ter que farmar tanta pedra assim, o rolê vai ser o seguinte. Vamos pegar a nossa vara do Conjuring, vamos pegar nosso spawner aqui e vamos tacar os upgrades no nível máximo. Ah, e o nosso teaser tá em 18 mil ainda. Na real, deixa eu dar uma limpadinha no meu inventário que tá cheio de besteira que eu não vou usar agora. Tá bom. E agora que eu dei upgrade no spawner, a única coisa que eu faço é vir aqui, ativar ele, deixar spawnando 1 bilhão de aldeão. Aí, começou a spawnar. Boa. E agora eu vou ficar coletando um montão de sangue aqui e farmando pra evoluir todas essas pedras pro próximo nível. Porém, esse é um processo que vocês já viram várias vezes, então eu vou só voltar quando eu estiver pronto pra não demorar muito, fechou? Vai ficar da hora. Prontinho, fizemos as 48 reinforced slates, deu trabalho. Acredito que a gente vai conseguir fazer os blocos de ritual. Vamos clicar aqui, pegar nossa Magician Blood Orb e colocar aqui. Vamos ver se vai funcionar. Tá, 48 ritual stones, de precisar de 48. É, funcionou. Deixa eu desligar meu spawner ali, gente. Agora, o que a gente tem que fazer é os blocos pra poder colorir esses blocos de ritual, formando assim o que a gente quer pra nossa armadura. Ah, e só pra avisar mesmo, eu não lembro que horas que era na última vez que eu avisei o vídeo, mas agora são 5h20 e só recuperou 100 mil. Então, muito legal, né? Enfim, o que nós vamos fazer agora é fazer a Inscription Tool de ar, fogo, água, terra e a de dusk, que eu não sei o que significa. Então, vamos precisar de lágrima de ghast, creme de magma, lápis azul. Tá, peguei tudo aqui. Deixa eu só ver se meu amigo deletinho tem a lágrima de ghast pra fortalecer o rolê. Não vai ter.
Ó, estamos na base do Dan. Vamos ver se ele tem. Não tem. Eu ia ver se ele tinha para depois tentar comprar dele. Mas como ele não tem, meio que a única solução mesmo vai ser a gente pegar uma. Tá, peguei tudo. Deixa eu tirar essas esmeraldas daqui, né? E vamos usar todos os itens aqui agora. Primeiro esse. Vai usar só 1000, é baratinho. E eu acho que eles vão ficar infinito por conta de ele ter durabilidade. Porém, a gente tá com o negocinho aqui, olha, do Eterno Estela reparando. Aí, o da água tá pronto. O da terra tá pronto. O do fogo já foi também aquela hora. O Dusk tá pronto. E agora só falta o de ar. Pronto. Pra quem não tá ligado, esse item funciona mais ou menos assim, olha. Eu tenho minha pedra de ritual e ele pinta ela. Literalmente isso. Então vai nos poupar o trabalho de fazer um ritual gigantesco, gente. O rolê é, essa área do ritual aqui, ela é bem feia. Então eu não queria fazer ela aqui em casa nem no meu porão. Eu acho que não vai agregar muito. Então vamos na dimensão. Tá, aqui tem uma área que eu geralmente uso pra matar uns Wither. Vamos testar aqui por enquanto, porque é uma coisa que é fácil de montar e desmontar depois. Clicar no olhinho pra poder ver. E foi. Tá bom. Agora vai funcionar assim. A gente vai colocar, ó, aqui é de terra. Então a gente coloca aqui, pinta de terra. Terra, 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 terra. Sai pintando todos assim. Todos assim. Tá, agora é hora das de fogo. Fogo, fogo, fogo. Fogo, fogo, fogo. Fogo, fogo, fogo. Fogo, fogo, fogo. Dá pra pintar uma que já foi? Ah, dá. Legal. Aqui vem a Socha, que é as Dusk, que no final fica branca, não sei porquê. 4 azuis. Azul, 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 azul. 4 amarela. E foi. Agora só falta a Master Ritual Stone. Pra fazer a Master, eu preciso de 4 Ritual Stone, Obsidian e... Ah, tá. Ah, é baratinho. Calma aí, vou fazer ela então. Pronto, farmei aqui as 4 Reinforced Slates. Pega elas aqui, passa pra cá. E Master Ritual Stone. Agora a gente tá chegando no momento final pra poder fazer nosso negócio da armadura. Tamo então com 5 corações soxos. Agora a gente vem aqui de Boenas. Olha que da hora, olha que da hora. A gente vem aqui, coloca essa pedrinha no meio pra vocês verem o ritual agora sem holograma. Que bonito, legal, né? Vem com a nossa armadura encantada aqui. Bom, eu acho que pra gente poder arrancar os encantamentos da nossa armadura, a gente vai precisar de um ritual diviner, que é um itemzinho do mod que nós vai craftar agora, que é esse daqui. Pronto, dá pra evoluir ele pra versão Dusk, só que eu não sei se é a que a gente quer. Vamos testar usar aqui, se não funcionar a gente faz a Dusk. Na teoria a gente vem aqui, clica. Tá, vou ter que fazer a versão Dusk. Calma aí então, que é uma versãozinha um pouquinho melhor, mas ainda é barata de fazer. O legal é só mostrar uma coisa do processo de craftar ela que a gente nunca fez ainda, que é o seguinte. Pra fazer ela, a gente vai precisar de 2 inscription tool, que é barato de fazer, mas a treta é a Demonic Slate, que pra fazer ela, usa 15 mil de pontos de vida e o tier 4 do ritual. Então é mais um dos motivos de a gente ter que ter evoluído a nossa mesa, entendeu, galera? Bom, vai usar 2 pedras e vou ter que fazer mais um desse, né? Esse aqui é com bloco de carvão, tá bom. Então, ó, nós vem aqui, pega o bloco de carvão, taca aqui, vamos ligar o spawner que a gente vai ter que voltar a farmar aqui e joga as pedritas agora que a gente vai ter que farmar esse negócio aqui da hora. Boa, galera, terminei de farmar aqui os itens. Ô, dá mó trabalheira farmar essa última aqui, demora? Enfim, temos agora o ritual de Viner Dusk. Na teoria, é só a gente chegar lá e clicar agora que vai funcionar. Tomara, né? Tá animado? Tô animado pra caramba ver se dá certo, gente. De verdade. Lá, Jota, PVP. Lá, Jota, armadura. E... Bonk, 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 bonk. Se eu contar pra vocês que eu fiz um ritual de Viner Dusk à toa, gente. Eu fiz ele à toaça. Não é ele que usa não, gente. Me confundi. Eu preciso do Weak Activation Crystal, que usa 10 mil de sangue, nível 3 e um Lava Crystal. O Lava Crystal eu acho que eu consigo fazer. Tá, vai me faltar 3 baldes, né? Eu tenho balde? Tenho. Eu só preciso juntar 3 baldes da lava, então. Tá, peguei 3 baldes da lava. Vamos colocar eles aqui. Craftar o Lava Crystal. Pegar o meu Magician Blood Orb de volta. E colocar você aqui. Tá bom, falta só 2 mil de sangue. Deixa eu desligar isso aqui que não vai precisar mais agora. E foi. Temos um Weak Activation Crystal. Vamos lá testar agora. Mano, se funcionar, eu vou ficar o cara mais feliz do mundo, mano. Vem aqui em cima e... Bonk. Foi. Agora, como vocês podem ver, a minha armadura não tem mais nada, porque eu arranquei todos os encantamentos que ela tinha. Então, eu posso vir aqui, colocar, por exemplo, o meu Health 5, mandar ele evoluir até o Vida 10 e bloquear outros upgrades. Você tem aqui o Vida 5. Agora vem aqui, recuperei o meu Vida 5 e no meu bracelete ele tem até o 10. Significa que se eu pegar aqui a faca de sacrifício, gastar toda a minha vida e recuperar ela, eu vou estar ganhando pontos de vida. Mas bom, temos aqui 1.693 pontos no nível 6. Já passei do nível anterior. Olha só agora quantos coração roxo eu tenho. Com nível 6, mano.
Agora nossa regeneração aqui. Pega o Zardel e vai pegando nível, mano. Agora a gente vai evoluir. E não é só esse encantamento que tá vida, não. Tem mais. Acabei de descobrir que minha espada tem roubo de vida e me dá regeneração 3. Então se eu ficar matando o Deon, é bom. Enfim, estamos no nível 6. Vamos evoluir até o nível 10 e daí eu volto. Ó, gente, tô há algum tempo aqui já evoluindo a nossa vida para chegar no nível máximo. E vou te dizer que tá demorando. Nosso item aqui do Teaser já tá chegando a 300 mil de durabilidade, mano. Mas ainda vai demorar. O rolê é, eu queria mostrar pra vocês que eu passei dos corações roxos. Tem mais uma cor. Ó, estamos aqui nos corações amarelos, indo pro verde. Agora vai acabar o coração verde. Depois vem o azul, que até um bom tempo era um dos maiores do servidor. Depois o roxo. E depois o rosa. Falta menos de 1000 pontos pra upar mais uma vez e vou ganhar mais corações. Só que agora, como vocês podem ver, é muitos corações pra upar. Então é um processo que vai demorar um pouco. Porém, eu vou evoluir até o nível 10, pelo menos esse encantamento hoje. E deu o resto pro eu vou upar em off, eu vou mostrar pra vocês no próximo vídeo. Mas tem mais coisa, né, pra fazer na armadura que ainda tem que encantar ela, mano. Então eu tô muito animado. Mano, essa armadura tá dando muito trabalho. Não é à toa que tá gastando tantos vídeos pra fazer, mas que vai valer a pena o bagulho? Vai, mano. Ela é muito da hora, sério. Eu tô curtindo demais, pra ser sincero. Enfim, vou continuar aqui farmando vida, gente. Já volto. E galera, depois de muito tempo mesmo, eu evoluí até o nível 9 a armadura. Então olha só como que vai ficar os nossos corações agora. Nem eu sei até onde que vai. Fechou. Estamos no nível 9 de vida extra. Quando eu chegar no nível 10, eu vou ganhar mais um coração até onde eu sei. Então eu vou ficar com mais um coração rosa aqui. Mais um coração rosa aqui. Porém, dá pra ir mais ainda. Por quê? Tem o encantamento do peitoral que aumenta a vida. Tem mais coisa desse mod que aumenta a vida. E o bagulho fica louco. Por exemplo, esse encantamento aqui do Bodybuilder. Que ele me dá resistência aqui no knockback. E ele me dá até 5 corações de vida quando tá no nível 5. Ó, vamos colocar o Bodybuilder 5 aqui pra dar upgrade também. E ó, tirei um montão de vida minha. Agora só vou me regenerar. E assim eu vou subindo mais vida. E toda vez que eu comer, o meu nível de bodybuilder também vai subir. Então se eu pegar essas carnes podres que eu tenho aqui, olha, e ficar comendo, toda vez que eu comer elas, vai subir um ponto. Eu tô com 57, 58 e por aí vai. Até chegar no nível máximo que vai aumentar ainda mais na minha vida. Pessoal, upei o bodybuilder pro 4 aqui. Tô com vida no 9, vida não vou conseguir chegar no 10 hoje. Então na teoria, se eu pegar minha mochila aqui, vai me fornecer alimentação, minha vida vai recuperar. E agora, só falta um coração rosa pra acabar a hotbar rosa e ir pra próxima aba de vida. Significa que eu tô um pouquinho forte. Atualmente, eu estou com 138 de vida. Mais 2 de vida vai dar 140 e eu vou acabar os corações rosas. E depois, eu não sei o que vem. Mas, tem mais upgrade da armadura, tem o health, o bodybuilder, tem o defesa, tem os encantamentos, tem o anel de Odin e tem mais outros métodos de conseguir vida na série. Então ainda não acabou. Tem muita coisa pra fazer. Mas isso vai ficar pra outro episódio. Comente aí qual que é a próxima cor de coração que vocês acham que vai vir. Eu acho que vai vir um azul claro, talvez. De verdade, nem imagino. Tô ansioso pra descobrir. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado dessa série, essa saga louca. É nóis, deixa o gostei. Passa o meu projeto, que é muito importante. E falou.